tudo bem? Daniel Lobão aqui com vocês e hoje nós vamos aprender a fazer o nivelamento perfeito na Ender 3. Eu vejo que a pessoal tem muita dificuldade com esse início e esse início realmente, pessoal, é de fundamental importância que você pegue muito bem os detalhes para não desanimar. Então, aguenta aí! Bom, a primeira coisa que vocês vão ter que fazer, pessoal, é o seguinte. Se vocês forem observar, nós temos aqui um vidro. E esse vidro aqui, ele é um vidro de 4 milímetros de espessura. Geralmente, as Enders que nós temos iniciais, ela vem com uma mesa de alumínio e depois tem uma plaquinha flexível aqui em cima, de mais ou menos aí 1 milímetro só de espessura. E o que acontece, pessoal? Esse daqui é o sensor Z. Esse sensor Z, ele está programado, projetado para esse padrão original, aonde você tem a mesa de alumínio com essa plaquinha de 1 milímetro de espessura. Quando você vai utilizar um vidro, nós vamos ter que fazer uma pequena alteração. Vamos ver que alteração é essa? Sobe um pouquinho o eixo em Z. E aí que está o X da questão. Vocês vão pegar uma chavinha, vão soltar esse parafuso daqui, os dois parafusinhos, ó. Solta os dois. Você vai pegar o seu vidro ou o que quer que seja que você vai colocar em cima da tua mesa. Vai vir aqui embaixo, ó. Levanta o seu eixo Z e coloca o vidro apoiando aqui na sua estrutura, muito bem apoiado, ó. Quando você apoiar a sua estrutura, você vai transferir a espessura do seu vidro subindo o seu sensor. Dessa forma, eu vou apertar o eixo Z novamente, ó. Olha só que legal. E essa espessura do vidro ficou entre o nosso sensor e a nossa base. Tem a mesma espessura aqui, ó, do stopzinho. Então isso aí facilita bastante. Por quê? A nossa pressão da mola está de acordo com o que o fabricante nos recomenda. Aí sim, você coloca o vidro em cima da mesa, utilizando esses grampinhos que você encontra em casas de papelaria, você vai colocar os grampos prendendo o seu vidro. Só preste atenção numa coisa. Nós temos vários tamanhos de grampos diferentes. Quanto menor for o seu tamanho, menor é a área que ele vai ocupar em cima da sua mesa. Porém, a Ender, você não pode querer colocar os grampos presos na lateral, porque ela vai bater na sua estrutura. E aí, se soltar os grampos, você não percebeu, o vidro fica solto e acaba perdendo a sua impressão. Então, os grampos nas impressoras Ender 3, obrigatoriamente, tem que ser na parte da frente. E fica ligado também para o bico não bater no seu grampo. Beleza? Bom, pessoal, aqui agora nós vamos primeiro lavar o vidro. Aqui já foi lavado, seca muito bem ele. Depois de você lavar, evita de colocar a sua mão na parte que vai ficar impressa, vai ser para cima, não ponha mais a mão ali. Deixa o vidro bem limpinho, desengordurado, pode usar a palha de aço para fazer a limpeza, pode usar uma bucha, aquele lado mais grosso, para poder realmente retirar todas as impurezas. E eu uso um spray da Fix ou Carina para poder fazer a aderência. Nessa primeira camada, pessoal, eu já percebi que sempre que você vai passar a primeira camada, ele dá um warpzinho ainda. O que que eu recomendo para vocês fazerem? Vai fazer, acabou de fazer a limpeza? Faz a primeira camada. Essa primeira camada, vocês vão perceber que ela precisa cobrir, olha só como é que vai ficando. Vamos ver se eu consigo mostrar para vocês aqui.
não sei se vai dar para vocês enxergarem muito bem, mas ela começa a formar uma pequena película de, como se fosse um verniz, né? Uma camadinha ali, você vai vendo que vai ficando úmida. Essa parte, pessoal, deixa úmida por inteiro, sem deixar escorrer. Olha só, ela ficou como se fosse molhada. E aí o que, que você faz? Você põe na sua máquina por mais ou menos uns 3, 4 minutinhos para ela realmente secar. Então, ó, coloca aqui na sua máquina, manda fazer o pré-aquecimento. Então, o que, que eu vou esperar aqui que aconteça? Eu quero olhar o nosso vidro e ele tem que voltar a ficar fosco de novo. Isso quer dizer que secou completamente o nosso spray de cabelo. Depois de uns 2 minutinhos, mais ou menos, você vai tirar o vidro da mesa e você vai perceber que aparentemente não tem nada nele. Ele vai ficar, ó, lisinho, como se nada tivesse nele, ó. Show de bola. O que, que você vai fazer agora? Você vai aplicar a segunda camada. Isso é um procedimento que eu estou fazendo com vocês, pessoal, para vocês que estão começando é parar de ter essa tristeza de perder peça. Depois vocês vão se acostumando com a ideia e vai percebendo como que funciona a sua máquina. Então eu vou lá, eu vou aplicar a segunda camada, fazendo aí com que ele mole a superfície. Essa segunda camada você já vai perceber que o vidro já vai tender a ficar um pouco mais fosco. A ideia é justamente essa. Segunda camada então, dada, põe na máquina. Muito bem, agora nós estamos aí preparados para travar o nosso vidro na mesa. E agora sim nós vamos fazer um novo nivelamento. Eu preciso verificar se o bico ele realmente está na altura de 1/10 novamente. Lembrando que nessa fase agora desse microajuste é interessante, pessoal, vocês estarem com a mesa aquecida e o bico aquecido também. Para evitar que fique babando o bico, o que vocês podem fazer? Vem aqui atrás, ó, na extrusora e puxa um pouquinho o filamento para trás. Então, ó, solta ele aqui e puxa o filamento para trás para ele não ficar babando em cima da sua mesa ou algo do tipo, para ele ficar o mais limpinho possível. Se ele não tiver limpo e tiver babando, usa a sua escovinha com o bico quente, sobe novamente a mesa, limpa direitinho o bico. Muito bem, após ter levantado, feito a limpeza do bico, desce ele de novo para o auto-home e vamos aí trabalhar com o nivelamento. Sobe o Z 1/10, coloca o bico dentro da área de impressão, faz um microajuste. Coloca a folhinha aqui embaixo, ó. E vem ajustando. Feito então esse passo 2 vezes, você tem aqui já uma superfície muito provavelmente nivelada. Bem, se vocês seguiram todos esses passos que eu passei para vocês, muito provavelmente vocês vão ter sucesso na impressão de vocês. Eu vou deixar aqui imprimindo uma peça padrão para a gente verificar se o nivelamento está legal. Eu vou deixar esse G-Code aqui na descrição do vídeo para vocês poderem fazer. E eu vou deixar uma descrição para ABS e uma para PLA. A máquina está padrão, bico de 0,4 milímetros. E vamos colocar aí para rodar e verificar se fica top a nossa primeira camada. Se não ficar, vamos fazer o microajuste de novo. Bom, pessoal, como é que funcionou nesse caso? Eu fui lá para o fatiador do Cura e utilizei exatamente as configurações padrão para a gente não ter aí dúvidas do que isso está funcionando ou não. Então eu abri uma configuração nova da Ender 3 e do jeito que está ali as configurações padrão, eu mandei fazer o fatiamento para não ter erro, beleza? Na parte da máquina, nós vamos colocar o cartão na parte de baixo dela. E vamos vir aqui, vai estar escrito aqui NoTF
card, você vai ter que vir em init tf card, que é como se fosse inicializar o card, né? E nós vamos vir aqui agora, ó, print from tf. E aí a gente vai ter a nossa pecinha chamada de teste. O padrão do PLA da Ender é 200 graus no bico, 60 graus na mesa. Aqui muito provavelmente ele não vai estar imprimindo nada, porque a gente esqueceu que a gente puxou um pouquinho o filamento, né? Então ele está sem imprimir nada, é o skirt que está saindo aqui agora. E agora ali, olha lá, ele já começou a dar pressão no bico. Vamos lá, vamos aguardar para ver o que vai acontecer. Desconsidere esse comecinho, pessoal, porque o comecinho é todo o ajuste da própria máquina. Nós temos aí a pressão do bico, a pressão no tubo do PTFE que ele está se ajustando. Então, aguarda um pouquinho até que ele consiga fazer, por exemplo, uma volta inteira ou duas voltas. Para isso que serve o skirt. O skirt serve justamente para calibrar esse primeiro momento. Bom, aqui a gente já começa a perceber alguns detalhes. Vocês vão perceber o seguinte: nessa parte daqui ele está um pouco mais alto. Você vai visualizar que a altura da camada está um pouquinho maior. E lá na parte de trás, aparentemente, ela está muito esmagada. Vamos dar uma olhada e verificar isso aí também. Pessoal, quero que vocês enxerguem exatamente o que eu estou enxergando. Olha só. Nesse caso aqui, você começa a perceber que aqui nós temos uma parte mais forte. Só que aqui, ó, você pode observar que ele está mais fino, ó. Ele está mais largo e bem mais transparente. Lá está de uma forma um pouco mais grossa também, e aqui está mais fininho, ó. Isso aqui é nivelamento da mesa. É nessa parte que a gente tem que se atentar no começo da impressão. Vamos fazer de novo. Olha só, pessoal, eu movi a minha cabeça de extrusão para bem próximo da onde estava o problema e vou fazer, ó, aqui você pode perceber, ó, que ele já não está entrando, ó, com muita facilidade. Então, ó, vou vir, vou fazer o microajuste, ó. Muito bem, feito o microajuste, como era só aquele ponto, eu vou mandar rodar de novo. Olha só, pessoal, a nossa peça então foi concluída e eu quero mostrar para vocês aí como que ficou essa peça por completa e como que você deve deixar ela na sua casa. Olha só, você vai passar o dedo em cima da peça e vai perceber que ela vai ter uma rugosidade muito característica. O ideal é que ela esteja o mais lisa possível. Bem, nesse caso, você vai perceber que nesse canto desse lado aqui, ela está um pouquinho mais grossa. Por que ela está mais grossa? Porque ali ficou um pouquinho mais alto. Desse lado aqui, você vai perceber também que ficou um pouco mais grosseiro, porque ainda temos que apertar um pouquinho mais esse parafuso aqui. Isso, pessoal, é ajuste. A gente tem que vir ajustando, ajustando, até ter uma camada perfeitinha. Você vai perceber que se a camada estiver perfeita nas extremidades, só que o meio dela ainda está um pouco grosseiro, isso pode ser que o seu vidro esteja empenado. Se ele estiver grosseiro na parte do meio, quer dizer que o vidro está empenado nesse sentido. Bem, o ideal nesse caso é que pelo menos os quatro cantos estejam o mais nivelado possível e a sua impressão fique o mais homogênea possível. Isso você conseguiu fazer um bom nivelamento. Bom, nesse caso, olha só. Tô tirando desse lado primeiro, hein? Vou mostrar para vocês como que ficou. Esse lado aqui é o lado que estava aqui, ó, no fundo da mesa. Nesse lado, você pode perceber que ele ficou um tantinho grosseiro. Olha lá, olha só, dá para você perceber aí uma leve
um leve grosseiro. Por trás aqui, ó, você também consegue perceber, mas é muito pouco, pessoal. Por quê? Aqui talvez tenha ficado assim 5 centésimos. É muito pouca diferença, mas é o suficiente para aparecer um defeito nesse lado. O que que nós teríamos que fazer? Apertar um pouquinho mais, fazer um novo ajuste nesse parafuso, fazer o teste novamente para ter o melhor aproveitamento. Olha só, aqui dá para ver direitinho, ó, que aqui está um pouco mais escuro, ó, e o resto está perfeito. Olha que bacana. Então, pessoal, fica a dica para vocês. Eu vou deixar esse programa no link da nossa descrição. Vai ter um formularinho. Responde lá para a gente para eu poder saber quais são as suas dúvidas. Tudo bem? Um grande abraço, obrigado e espero que vocês tenham gostado.